Categoria potranca garçada, uma potranca com uma grande quantidade de pessoas, muito bem plantada, potranca mais correta de aprumos da fila também, é muito boa linha superior. A segunda potranca de muita qualidade também, não tem a mesma qualidade de pescoço da primeira potranca, nem de aprumos, mas muito boa potranca. A terceira potranca eu gostaria que tivesse uma série de pescoço mais leve, implantação um pouco mais, um pescoço um pouco colocado meio próximo do peito. E a quarta potranca não tem o mesmo volume, nem a mesma estrutura das demais potrancas. Eu acho que é um bicho que está um pouco atrasado. Obrigado. Quarta melhor fêmea, box 29, JLN Hermosa, por poderoso dos Três Pinhais e caprichosa da flor do Ipê, criada e exposta por Jackson Lauer, cabanha Capão das Pitangueiras de Augusto Pestana.